É, compadre. Esperar abrir, né? Vamos dar uma seguradinha. E é isso aí, galerinha. Deixa o like e um monte pra nós aí pra fortalecer. Joga pra lá, joga pra lá. Pode jogar, pode jogar. Vai, joga pra lá agora. Aí foi erro meu, eu cheguei, fui na frente, abri uma mesma hora. Tio, aí foi erro dos dois, ele acelerou e foi na hora que eu joguei na frente pra segurar, o sinal abriu. É, não teve, você viu aí? Ainda bem que não encostou nada, não teve nada, pedi desculpa pro brother ali. Ô meu filho, sai da faixa, porra! Aqui no seu cu, ó! Aqui, ó! Ó! Vamos se conscientizar um pouquinho mais aí, rapaziada. Vamos dar seta, não dói, mano. Quem anda de carro aí, ó, dá seta, por favor, mano. Não dói, velho. Mas pode salvar uma vida. Olha o caminhãozinho fechando aqui. Caralho. Tá porra, velho. Faz aberto, caralho. Tá osso, galera. Andar no trânsito tá difícil, velho. Tá difícil. É muita imprudência, mano. É muito cara falando no celular, que não tá nem aí pro que tá fazendo. A porra do caminhãozinho tava lá na alta faixa, foi fazer a curva fechada, mano. Ô, tio. Ô, louco, tio, como que o senhor dá a seta bem em cima, rapaz? Machucou ou não? Não, graças a Deus eu tô bem. Tô bem. Não, você tá tudo bem, beleza. Não, beleza. É que o senhor deu a seta bem em cima, eu também. Tranquilo então? Vai com Deus. Então, beleza. Rapaz, o susto, cara, que é o pior. É que a gente dá seta, já vai entrar. Rapaz do céu, cara. Não, tá bem, graças a Deus. Tranquilo então. Falou. Vai com Deus. Um abraço. Carai, cuzão. Vocês viram? Quase que dá merda, mano. Caralho, vai tomar no cu, meu irmão.
sair porque alguém quase bateu em mim, pô. Assim não, Corolão. Porra, mano, pelo amor de Deus, velho. Pra que isso, mano? Vamos ter que dar uma atençãozinha, irmão. Pelo amor de Deus, velho. Você mata alguém, brother. Porra. Valeu, menino. Obrigado pela humildade, hein? Oxi, caralho, mano. Que porra é essa, velho? Aonde nós chegou, valeu a pena esperar, mantendo apenas sonho. Hoje podemos desfrutar, a favela puxa o bonde, é só menor disposição.